Olá, interrompemos a nossa programação para informar que o Congresso acaba de aprovar a Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, de 2016, com a diminuição da meta de superávit de 34 bilhões para 24 bilhões de reais. Dessa forma, perdeu força o argumento para um corte do programa Bolsa Família em 10 bilhões. Foram votados 5 destaques para mudar outras medidas, mas todos foram rejeitados. Nós podemos voltar com outras informações a qualquer momento. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.